É o seguinte, galera, eu andei notando em alguns vídeos passados aqui do canal que muitas pessoas não fazem ideia que existem algumas cenas que acabaram sendo excluídas de algumas animações bem famosas que todo mundo gosta. Isso, no meu ponto de vista, é algo totalmente compreensível, porque quando as animações vão para o cinema, elas já vão adaptadas para suprir a falta dessas cenas que foram excluídas. Então, não é como acontece em um desenho animado, que você assiste e consegue notar que tá faltando algo, porque provavelmente alguma cena foi censurada ali. Em uma animação que é feita para o cinema, existe a fase de pré-produção, e ali mesmo eles acabam olhando o que pode ser cortado do filme ou não. Então, eu vou pegar algumas dessas cenas que são bem interessantes e mostrar para vocês que vai ser bem legal. Um exemplo bem interessante que eu posso dar para vocês aqui logo de cara acontece no filme de Zootopia. Tem uma cena nesse filme que foi feita por completo, mas no final foi retirada e substituída por outra que continuou dando o mesmo sentido pro filme naquele momento. Essa cena em questão aparece quando a Judy tá bem triste depois dela notar que Zootopia não é de fato aquela cidade que os sonhos acontecem, como sempre foi dito para ela. Depois do seu primeiro dia de trabalho, ela tá bem triste e resolve voltar para casa para descansar pro outro dia de trabalho. Então, a cena em questão foi excluída. Ela acaba deitando na cama e nós conseguimos ver que a orelhinha dela acaba atravessando o travesseiro dela, sem contar que também pega um pouquinho na parede. Então, provavelmente, esse deve ter sido o motivo para essa cena ter sido excluída do filme. Bugs aconteceram. No vídeo de hoje, eu separei para vocês algumas cenas que acabaram sendo excluídas das animações. Então se liga que o meu nome é Rafael e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Já aperta no gostei e bora pro vídeo. Eu achei uma cena bem engraçada no filme de Divertidamente que, na minha opinião, deveria ir pro filme, porque mostra muito bem o que acontece na mente dos seres humanos. Então com certeza deveria estar ali, mas foi excluída, porque eu acho que não pegaria muito bem. É o seguinte, nós sabemos que de acordo com o passar dos anos, passar do tempo, os seres humanos vão amadurecendo e vão surgindo novos interesses, e isso iria acontecer com a Riley no meio do filme de Divertidamente. Tem uma cena que o Bing Bong e a Alegria iriam estar tentando voltar para a torre de comando, como aconteceu no filme mesmo. E no meio do caminho, eles iriam acabar vendo algumas construções novas, como por exemplo, um gerador de sarcasmo, um lugar que iria pesquisar meninos e até mesmo uma biblioteca que só iria ter palavrões. Resumindo tudo isso, com certeza seria a puberdade chegando, e isso iria ser algo bem interessante de se ver. Ainda nessa mesma cena, o Bing Bong fica protestando contra a construção desses novos lugares e usa até mesmo uma plaquinha para mostrar que ele não tá nem um pouco feliz com toda a situação que tá acontecendo ali. That's the swear word library, and over there's the sarcasm generator, and that's the new center for boy research. They won't be smiling when the revolution comes. Power to the imaginary people! This isn't progress! Por incrível que pareça, isso também já aconteceu com o filme dos carros. E para vocês terem uma noção, ele foi um pouquinho mais sinistro do que o normal. A cena que foi excluída acontece no primeiro filme da trilogia. E falar para vocês, eu tenho certeza que ele foi excluído porque foi bem sinistro. Vocês já imaginaram o que acontece quando um carro morre nesse universo? Provavelmente eles não são enterrados e dá para notar logo de cara nessa cena que excluíram. Bom, depois que o McQueen acabou se perdendo do Mac na Interestadual, o McQueen acaba indo pro lado o contrário, e nesse momento ele acabaria entrando em uma floresta que provavelmente era um cemitério de carros. Lá nós conseguimos ver todas as estruturas dos carros completa, toda a carcaça, tudo feitinho, que no caso é a carroceria, e também as árvores passando por dentro deles. Isso é no mínimo perturbador e dá para entender por que a Pixar cortou isso. Provavelmente a cena em questão iria assustar muito as crianças da época.
Então, na minha opinião, eles acertaram muito em cortar essa cena do filme. Só que, se eu não me engano, ela foi concluída e depois colocaram ela em um curta da animação que também ficou bem legal. Aproveitando que a gente já estava falando de cenas assustadoras, também tem uma cena que foi excluída do filme Lilo e Stitch. Todo mundo conhece esse filme e eu me recuso a acreditar o contrário. Bom, a cena que foi excluída desse filme foi a morte do Fofuxo. Essa cena foi perturbadora porque a Lilo ficou vendo o Fofuxo morrer e ao mesmo tempo pediu muito a ajuda do Stitch, coisa que nós sabemos que não aconteceu. Enquanto o Fofuxo era atacado, nós conseguimos ver o Stitch olhando aquilo e deixando tudo acontecer de uma maneira bem tenebrosa, fria e calculista. Então, a Lilo acaba ficando muito bolada da vida com ele. Então, a partir desse momento, o Stitch acabou ficando muito chateado por achar que a morte do Fofuxo aconteceu por culpa dele. Essa cena seria bem pesada, mesmo para um filme como esse, e todo mundo sabe disso. Então é totalmente compreensível que a cena tenha sido cortada da versão final do filme. Stitch? Coraline. Esse filme também conseguiu proporcionar vários momentos bem interessantes pra gente, porque ele é terror o tempo todo. Tem várias pessoas que têm muito medo desse filme, porque ele realmente dá muito medo. Mas tem uma cena nesse filme que eu realmente me pergunto do porquê ela foi retirada da versão final. Talvez pra diminuir o tempo do filme? Não sei. Isso seria bem compreensível. Mas na minha opinião, não faz muito sentido, porque não acontece nada demais na cena, a não ser o fato da Coraline jogar uma aranha no café da mãe dela. Eu vou explicar como isso acontece. Na cena, a Coraline, como sempre, está rebatendo a mãe dela, por ela não querer que a Coraline mexa com a terra na chuva. Então a Coraline, como está entediada, acaba jogando uma aranha no café da mãe dela. Foi sem querer, mas ela jogou. É simplesmente isso que acontece, mas não deixa de ser uma cena excluída do filme, né? Mesmo que não tenha sido grandes coisas, acabou que ela foi retirada do mesmo jeito. Para vocês terem uma noção de como essas cenas geralmente acontecem em todos os filmes, também tem algumas em Toy Story que eu gostaria de mostrar para vocês. Em especial, uma que aconteceu ainda no primeiro filme, porque é nesse que nós ainda conseguimos encontrar resquícios daquela personalidade maligna que o Woody iria ter. E isso é algo muito interessante que foi cortado dos outros filmes. Bom, depois que o Woody encontrasse o Buzz, nós sabemos que ele iria ter muitos ciúmes do Andy. Então, a maneira que ele encontrou para isso foi jogando o Buzz da janela. Na versão original, que foi pro cinema, nós conseguimos ver que ele usou um carrinho de controle remoto para empurrar o Buzz da janela abaixo. Mas antes disso, na versão que foi retirada, o Woody iria apertar a mão do Buzz e ele mesmo, com as próprias mãos, iria jogar ele pela janela. E o pior de tudo é que, mesmo todos conseguindo ver o que ele fez, ele iria se fingir de santo e iria falar que não tinha feito aquilo. Então, vendo que não teria escapatória, iria começar a enfrentar todos os outros brinquedos. E isso é bem bizarro, porque deu pra ver que a mudança no Woody foi bem radical, comparado com a personalidade anterior dele. O primeiro filme dos Incríveis não tem como ser superado, é um filme maravilhoso, ele foi uma obra de arte absurda. A cena desse filme que foi excluída e eu vou mostrar pra vocês, iria ser bem melancólica e iria mostrar como o Senhor Incrível conheceu alguns dos heróis desse universo, incluindo o olho laser que ele viu que foi derrotado pelo Síndrome.
Nessa cena em questão, seria um tributo a todos os heróis que acabaram falecendo enquanto tentavam ao máximo proteger a humanidade, mostrando cada um deles e dizendo seus nomes para com certeza absoluta serem lembrados por quem eles foram um dia, no caso, heróis. Now let's take a moment to remember Gazer Beam, Storm Aside, Psych Wave, Vectress, Everseer. Agora, no segundo filme dos Incríveis, nós tivemos uma surpresa bem legal em uma cena que foi cortada da introdução do filme. No começo, nós iríamos ver a família do Beto em um churrasco com os novos vizinhos deles. Então, o Beto iria acabar estragando a faca que ele estava cortando a carne, porque, como todos nós sabemos, ele é super forte e bem resistente. Então, a faca não iria fazer nada nos dedos dele. Então, na tentativa dele esconder para os vizinhos que ele não era super, ele acabou jogando ketchup nos dedos e fazendo o maior alvoroço para tentar enganar todo mundo, fazendo eles acharem que ele tinha, de fato, cortado todos os seus dedos. Essa cena seria muito legal, com certeza absoluta, mas infelizmente foi retirada do filme. Com certeza ela faria muito sucesso. Então, pessoal, o que vocês acharam dessas cenas que foram excluídas das animações? Deixa aí nos comentários qual delas vocês mais gostaram. Então, muito obrigado por assistir e até a próxima!